Camelot. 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 It's only a model. Bem-vindos a Camelot e hoje vamos jogar Waterdeep, Masmorra do Mago Louco, a aventura número 1. Vou tentar ser o mais breve possível porque é enrolado. Mas vamos lá. Na introdução, vou jogar com 5 personagens. Na introdução, ele pede para ler a aventura número 1, Ordem na Casa. Seguindo a estranha atração que os trouxe até aqui, vocês chegaram à infame taverna que serve de entrada para a submontanha, o Portal Bocejante. Perguntando por aí, vocês ouviram dizer que o taverneiro, Durnan, está oferecendo uma recompensa a quem eliminar uma gangue de bandidos conhecidos como os Coveiros, que se instalaram na masmorra. Recentemente, eles ousaram roubar vários de seus clientes, e agora ele os quer longe dali. Nós estamos no Yawning Portal, que é o portal bocejante, como eles traduziram aqui, que é a entrada de Under Mountain, uma das minhas aventuras favoritas, do qual, pô, eu já falei ou eu vou falar em algum vídeo meu, não sei. Enfim, vamos entrar, nós temos que capturar 4 criaturas do tipo humano e derrotá-las. Tô começando aqui, eu vou me movimentar. Primeiro, vou deixar sempre a ordem do turno, a paladina e depois a guerreira. Então a paladina primeiro, vai andar até aqui. Ah não, pera aí, antes de eu começar a jogar, verdade, efeitos aqui. Tem um efeito da guerreira, esse poder utilitário dela, do qual, antes de eu começar o jogo, eu pego as cartas de tesouro e vou revelando até sair um item, poção de cura. Ela já começa com uma poção de cura, aqui embaixo. Então com a paladina eu vou explorar pra cá. É uma seta preta, então vai rolar um encontro. Cuidado onde pisa, compre uma carta de armadilha e posicione junto com os seus monstros. Armadilha. Sem nome aliado, Goblin. Nossa. E sem nome estiver uma peça de distância de um monstro? Nossa, que legal, tem um Goblin aliado agora. Excelente, demos sorte nessa daqui. Deixa eu ver se tem a ficha dele. Tem a fichinha dele aqui. Vamos andar aqui com um sem nome. E também entra um monstro. Aqui. Evento. Monstro, evento? Exame psíquico. Posicione até 3 devoradores de intelecto. Não estiverem em uso, então pegue as cartas de devorador de intelecto sem uso no baralho de aventura, posicione. Na ordem. Nossa, esse daqui é muito chato. Devorador de intelecto. 3 devoradores de intelecto? Devoradores de intelecto. Vai ter um aqui. Aqui no meio. Eu vou com outro. Aqui de frente com o sem nome. Baralho de cura. Então ficou um devorador de intelecto para guerreira, devorador de intelecto para clérigo e um devorador de intelecto para o mago. Deixa assim. Beleza, como eu não dei nenhum monstro para ela, vou passar a vez para a guerreira, que está aqui. Vou usar um ataque aqui, ó. Ataque de precisão, atacar um monstro adjacente. Tem mais 8 de ataque contra o CA do Devorador Intelecto, que é 15. Dei 16, acertei, causei 1 de dano, ele só tem 1 ponto de vida. Botado. Ponto de experiência pro grupo, vou deixar aqui do lado, vocês não estão vendo, e ela ganha 1. Sorte, recuperação, joga imediatamente. Seu aventureiro recupera um ponto de vida, recarregue um de seus poderes ou itens usados. Vou recuperar meu poder diário.
Tá falando que é pra dar no começo da aventura, mas... Beleza, derrotei ele. Eu posso explorar. Tá, um, dois, três. Eu vou explorar pra cá. Aqui, posto avançado camuflados. Aventureiros devem terminar seu turno aqui e não compram uma carta de... Mesmo que eles não explorem uma peça. Nossa, isso aqui é muito bom. Porém, tem dois monstros. Devorador de intelecto e um veterano. Volta o devorador de intelecto aqui. E um... Cadê o veterano? Aqui, tá bom. Então, o devorador de intelecto vai jogar primeiro. Aqui. Se o devorador de intelecto estiver até uma peça de distância do aventureiro, se move até ficar adjacente dele e usa devorar mentes. Vai vir aqui, vai usar seu devorar mentes. Consiste em que eu também sob condição de torpado. Ah, tá, entendi. Vai me atacar. 13 mais 4, 17, acertou. Dá a condição de atordoado. Pra mim, ele é atordoado. Atordoado. Então a guerreira está atordoada. E agora o veterano. Ele se move até ficar adjacente e ataca com sua espada longa. E aqui, adjacente. Vai 7, 18. Acertou, perdi um ponto de vida. Estou usando dados para marcar a vida. Fica mais rápido, mais organizado. Bom, foi o turno do veterano, aqui vamos fazer o turno da Ladina. Deixa eu ver, ela tá aqui, ela pode atacar o devorador de mentes. Ela tem de poder ocupar, tem esse, ordem na casa. Escolha um monstro na peça que estiver adjacente a outro aventureiro. Cause um ponto de dano àquele monstro. Ah, então tô usando aqui a habilidade ordem na casa, como tá adjacente a guerreira. Pra causar um ponto de dano direto, sem ter que rolar dado. Mais um pontinho de experiência. Moedas. E moedas. Beleza. Tá aqui. Ela pode andar 6. Aqui. Ora, nossa, 3 monstros. Beleza. Que beleza. Deu muito mal. Observador zumbi. Espada voadora. Então vamos lá. Observador zumbi. Espada. Tapinha aqui. Grung. Bom, vamos ver o observador zumbi, que ele faz primeiro. Se ele tiver uma peça de distância, ele se move até ficar adjacente ao aventureiro. E ataca com sua mordida. Vai vir aqui. Então, uma habilidade especial. Depois da mordida, embaralho, baralho. Magias e compre cards até encontrar um feitiço. Conjura magia. Tá bom, então primeiro vamos atacar com a mordida. Acertou, causou 2 pontos de dano, foi a 6. Nossa! E agora eu pego o baralho de magias. Baralho. Tem que encontrar um desses feitiços, vamos ver. Dir ferimentos, esse mesmo. Então, monstro conjurando, mira aventureiro na adjacente com a menor CA. Tá bom, ele vai fazer um ataque. Acertou de novo. A magia em dir ferimentos. E ela vai receber 2 enfraquecidos. É, pontos de enfraquecido é igual dano. Porém, eu não consigo recuperar com poções. Eu consigo recuperar com pulso de cu. É, espada. A espada não consegue chegar lá porque o observador tá próximo, tá ocupando o caminho. Não, mas eles passam. É, eles andam. Vai andar. Vai ficar adjacente aqui. Atacar, mais 12 de ataque só. Acertou, causando 2 de dano. Ela foi a 2 de dano. Nossa, vai morrer.
aqui. Tá. Mais 5, errou. Beleza. A galera aqui pra ela. Tá na hora de parar de explorar um pouco e começar a bater em geral. Cormac tá aqui. Mas tem essa galera aqui. Cormac precisa matar alguém. Tá com um monstro desse tipo. Tá com um monstro de dois ataques. Ele anda assim. Aqui tentar matar o veterano, mas o veterano tem um ponto de vida. Vou usar estacas abençoadas, porque tem mais 8 de ataque. Oito mais 3, 11, não acertei. Erro meu turno aí. Como eu não explodei, vento acionador. Escolha uma armadilha até 2 peças de distância do seu aventureiro. Adicione como se estivesse nela. Bom, não temos armadilha. Então. Ele tem um devorador de intelecto. Tá aqui. E vai atacar o paladino. 3 mais 4, errou, beleza. Depois dele, vai ver o Marco, um humano feiticeiro. 3 pontos de vida, observador zumbi. O que o feiticeiro pode fazer? Deve ter algum feitiço aqui. Ataco cada monstro na minha peça. Será que você pode mover seu aventureiro pela distância de essa? Ah, interessante. Fazer assim. Toque chocante. Vou passar pra cá. Vou atacar ele. Nossa, eu não vi na hora de pegar as habilidades. 6 acertou, que é mais 7, causou 1 de dano, matamos o veterano. O veterano não vai pra pilha. Devia ter matado ele, ele tá atordoado. Não vai pra pilha de experiência, porque nós temos que capturar 4. Então já foi um dos 4 humanos que tinha aqui. Tá bom, posto avançado camuflado, os aventureiros que terminarem seu turno aqui não compram uma carta de encontro, mesmo que eles não explorem uma peça. Perfeito, então não vai ter carta de encontro pra ele. Um devorador de intelecto tá com ele, vai atacar aqui a paladina. A paladina ficou atordoada. Tá jóia, então... Não toma nada. Toma nada, só fica atordoada. Atordoada também. Dois mais porradeiro estão atordoados. Enquanto a Ladina tá lá toda cruzilhada. Beleza, esse daqui sai, morreu. Vem pra cá. Então, a vez da humana paladina. Ela... Posso dar esse redemoinho e atacar os dois ali. Porém, eu acho que é mais... Ah, peraí. Ele derrotou, ele ganhou um tesouro. Peça de ouro nesse momento do jogo. É porque eu não tô jogando modo campanha. Tá, então aqui ela vai fazer um ataquezinho normal. Período de luta, combate com grandes armas. Vai com um decente, vou atacar um Electro. 12 mais 8, 20 de Electro. Tem um de ouro. E tem a armadura da invulnerabilidade. Joga imediatamente. Enquanto este item estiver com... Passa para cima, seu aventureiro ganha um bônus de mais 1 na CA. Quando você leva 1 ou mais pontos de dano, deve virar esta carta com a face para baixo e cancelar esse dano. Nossa, perfeito. Bom mesmo. Agora o meu aliado sem nome vai atacar. Vou
vai atacar aqui, tem mais 7. Derrotou também. Intelecto. Temos 4 pontos de experiência ali. Devoradores de intelecto. Ela não pode andar, então ela não vai explorar. Vai vir um encontro. Sob ataque furtivo. Ataque cada aventureiro que estiver em uma peça com a borda inexplorada. Todos. Um ataque para o Marcon. 7 com 9. 6. Acertou ele. Causa 1 de dano. Na verdade, ele tem 14 de CA. Ele está com desvantagem. Ataca ela aqui. Acertou 1 de dano. Na verdade, não toma esse dano e para baixo esse carta aí. É, vou virar para baixo porque eu posso reorganizar ele. Outra carta. A guerreira. Errou. Aqui. Ah não, o aliado. 6 com 9. Errou. Tá em vantagem. Tá só com um ponto de vida. Nossa, você não tá bem, tá com 1 ponto de vida. Nossa, ladina. Vantagem também. Eu, ele. É, 8 mais 9, 17. Pegou. Perdeu 1 de vida, foi a 7. Também está. Desvantagem. Nossa, que horrível. Que rodada horrível. Tá bom. É a guerreira não pode fazer nada. Tem adjacente aqui. Vou fazer o seguinte. Vamos poder utilitário. Tô falando pra usar no começo da aventura. Será que eu posso usar depois? Que eu virei pra cima? Porque eu virei pra cima com um. Virei. Eu não vou usar. Tá falando pra usar só no começo da aventura, eu não vou usar. Tem alguém adjacente de lá que tá com. Aqui, aumentou comigo. Outro encontro. Golpe mortal. Uma menor CA que não estiver dividido uma peça contra o aventureiro. É a Ladina. Erra, por favor. É. Ladina morreu. Morreu. Tô deitadinho. Mas vou gastar um Healing Surge pra ela voltar. Fez dela. Que dó. Vamos lá, chegou a vez dela. Vou gastar um pulso de cura. Ela volta ao jogo. Com 4 pontos de vida. Voltou com 4 pontos de vida. Agora deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Ponte. Monstre. Tá, ou você deve ficar adjacente a uma peça, então ataque esse. Bom, vou usar isso daqui. Oh, deixa eu ver quem tem o menor CA. No punge. Aí, acertei. Vai pra pilha de experiência. Ganho, tesouro. Pegamento do relâmpago. Tem que usar numa vez do ataque. Ataque 1, 2 ou 3 monstros. Cada monstro peça de distância. Oh, legal. Ou mesmo. Agora eu vou correr. Correr daqui. Ela anda pra cá. Aqui eu não pego carta de encontro. Nossa, essa peça aí foi muita sorte. Foi muito azar ter aberto toda essa galera aqui, mas. Vamos ver aqui o observador zumbi. Ele tiverá uma peça de distância ao aventureiro, ele se move até ficar adjacente a esse aventureiro que estiver perto. Por favor, de. Tá, então ele tá. Ah,
duas peças de distância. Só vai andar até aqui. Vou andar ele até aqui. Mas a espada poder mover, porque a espada sim dá uma peça de distância. Pra cá. E vai atacar a paladina. 15. Mais 12, com certeza acertou. Paladino tomou 2 de dano. Beleza. O clérigo. Deixa eu ver se tem algum poder aqui pra fazer. O clérigo tá ali. Tá. Só fazer o peso. Pega o peso. Posso? Chegar até lá e usar o estacas abençoadas. E anda assim. Ele tá aqui. Ele já sente aqui. Ao observador zumbi. Casa mais um de dano. Ah, mas eu tô ficando com desvantagem. Ah. 2 ou 14? Tem que escolher o 2. Errei. Beleza. A desvantagem. Legal, não explorei, então encontro. Nada acontece. Ah, parece Brasil, nada acontece. Terminou a vez do Cormac, é a vez do Marcon. Marcon está aqui. Dois ataques. Dois sobre. É legal. Cada monstro na minha peça, eu acho que eu vou usar esse passo trovejante. Bom, vou andar pra cá. Vou colocar mais pra cá aqui a peça. Vou andar pra cá. Vou usar o passo trovejante e vou colocar uma fonte de magia em cima dele. Eu não viro pra baixo. É isso, peraí, deixa eu ler aqui de novo. Use quando você virar uma das suas cartas de poder diário utilitário com a face para baixo. Posicione uma ficha de fonte de magia nesta carta em vez de virar esse poder. Se houver 3 fichas de fonte de magia sobre essa carta, não pode usar essa habilidade. Nossa, isso é muito forte. Tenho ataques extras. Vou usar ataques extras desses poderes bem poderosos. Poderes bem poderosos. Então vamos lá. Primeiro na espada voadora. 16, tô jogando com vantagem, escolho 10 mais 7, acertei, causei dano, ela tem 3 de vida, morreu. Pego um tesouro. Olhos de águia, joga esse item imediatamente. Quando esse item estiver em jogo, seu aventureiro ganha um bônus de mais 1 na jogada de ataque contra monstros que tiverem pelo menos uma peça de distância. No caso não, estou adjacente. Vamos atacar. Ah, perdi a desvantagem. Tadinha morreu. Atacar o Beholder agora de novo. 9, 1, 7. Tá, 16. Ele tem que pegar. Pegou, ele tem 3 de vida. Ele morreu. Ah, agora sim, hein? Agora sim. Beleza, vou encerrar a rodada dele. Vai acontecer um encontro, que eu vou fazer? Vou gastar 5 de experiência, o do Beholder e de 2 observadores. Pra não ter um encontro. É. Não vou explorar com ele. Chegou a vez dela, que está atordoada. Aí o que, que eu vou fazer? Vou gastar de experiência para fazer a habilidade da aventura, que eu vou revelando aqui cartas de monstro até revelar um humano. Aí, rufião. Achei um humano. Vou colocar ele aqui a mim. Meu monstro. Só deixa eu dar uma olhada aqui. Faço isso na minha fase normal. Rastrear bandido. Deixa
aventura apresenta uma nova ação que o aventureiro ou aventureira pode realizar. Quando o aventureiro ou aventureira realiza uma ação de rastrear bandidos, pode gastar 5 pontos de experiência para rastrear o bandido. Você pode não pode usar monstros diferentes para fazer essa ação. Tá, quando gastar experiência, compre cartas do baralho até encontrar monstro humano, posicione o monstro em questão sobre o símbolo de emboscada. Emboscada, vou procurar aqui. Mais próximo? Tá. Depois disso, devolva as cartas compradas. Bom, eu acho que isso daí foi. É uma ação? É uma ação, então eu não posso atacar. Está atordoado. Eu não ataquei. Essa foi a minha ação. Então eu vou descartar o atordoado, porque começou a minha rodada. Agora vai ser o sem nome. E vai atacar o rufião. Ele está com desvantagem ainda, tadinho. 9 mais 7 dá 15. Não, 9 mais 7 dá 16. Ele só tem 12 de CA, derrotou ele também. Eu acho que ele não ganha tesouro, então eu vou deixar sem tesouro mesmo. 2 humanos. Botamos 2 humanos, faltam apenas mais 2. Beleza, como ela não explorou, vou pegar um encontro com o ancestral. Funciona assim, baralho de runa atrás, peguei essa runa aqui, Latar. Joga um dado. Então de 13 pra... Mas não é de 11 pra cima. É a dádiva. Dádiva. Seu deslocamento aumenta em 1 ponto. Beleza. Agora eu não posso andar. Próxima vez, mando mais. Legal. Vai continuar comigo. Ática, finalmente. Ela tá aqui. Ela anda 5. Vou andar pra cá. Vou abrir aqui. Estilo, não tem encontro. Setinha branca. Monstro. Procissão fantasmagórica. Aparições estranhas marcham de uma das paredes e se misturam umas às outras em um silêncio sinistro, ignorando vocês completamente. Não posicione. Show. É bom e é ruim, né? Beleza, terminou o turno dela, é o turno da Topster. Topsterm. Ela tá ali. Podia ter curado ela, né? Fazer com ela. Perder meu turno aqui com ela. Posso passar. Como eu tô aqui no pós avançado, nada acontece. Cormac. Cormac está aqui. Pra cá. Vai explorar aqui. Encontro e tem. Devorador de intelecto. Espada voadora. Devorador de intelecto vem até adjacente, vai atacar. 4, errou. Espada voadora vai vir até aqui para ficar adjacente, vai atacar. 8, 16, acertou. Foi para 6 de. Até que foi tranquilo aqui. Cormac, vamos para Marcon. Marcon que já está aqui. Vou usar aquele meu ataque que ataca adjacente. Toque choca. Sete, vou atacar a espada que tem 14 de CA. 8 com 7. Tem 1 de dano. A espada. Uh,
Quando ele faz isso, ele pode mover a uma peça pra cá. É, depois do ataque, você pode mover seu aventureiro dele pela distância de uma peça. Essa. Beleza, 3 mil. Dois humanos. Aqui de fogo. 3. Tá, então. Dois veteranos calejados. 3. Aqui. De assassino. Beleza, então vamos ativá-los. Primeiro veterano. Já sei. Pra cá com a espada. Acertou, tá muito. 4 de. Outro veterano vem aqui. 7 com 8. Pegou, ele só tem 14. Tomei com a mão de dano, vou até. Para cá. Acertou também. Vai enfraquecer com. Dando ele apenas com. Mas agora tá fácil, eu tenho que derrotar esses dois. É a vez da L. Desde o movimento eu vou vir para cá. Mas tô com desvantagem. Escolha 14, né? 14, pega eles. É, meu ataque tem mais 8 de. Ataque. Dano, ele morre? Não, ele tem 2 de vida. Aqui. É, ele é veterano calejado, né? De vida. Sem nome, vai vir aqui junto comigo. Nome. E vai atacar o mesmo mano calejado que eu ataquei. Acertou também. Calejado. Veterano calejado, que humano calejado que é. Temos 3 humanos, mais 1 humano a gente sai daqui. Acabou o turno dela, ela não explorou, então tem um encontro. No meio do caminho, algo emerge das sombras próximas. Você dane um novo monstro no ponto de cada vazio mais próximo. Monstro, veterano líder. Cadê o veterano líder? Se o veterano líder estiver adjacente a um aventureiro, vai dar 2 ataques. Se tiver uma peça de distância, até uma peça de distância, move adjacente e ataca com a espada longa. A espada longa dele tem mais 8 de ataque. Acertou e causa 2 de. Assim. Tá bom, tá cheio de mana aqui, isso é bom. Nossa, mas a guerreira tá lá do outro lado. Fazer. Vou usar a poção de a Topster. Top Term. Aracida Top Term, velho. Para 2 de vida, vai a 6. 4 vai a 6. Explorou, rola encontro. Nada ali. Ambiente, energias místicas. Quando um monstro conjurar uma magia que usar pelo menos um ponto de dano a um aventureiro, essa magia causa um ponto de dano extra. O ambiente fica sempre ativo no jogo. Sai. Tá bom. Obster. Isso aqui é legal. Posso usar o pergaminho do Tampa. Será que eu consigo chegar lá? Ela. Chega. Gastar o pergaminho do relâmpago, tem mais 8 de ataque e causa 2 pontos de dano.
É, ataca um, dois ou três monstros. Cada monstro deve estar até uma peça de distância do aventureiro. É mesmo que ela conseguia parar aqui na outra peça e atacar. Então vamos lá. Vou atacar esses dois humanos. Primeiro, o veterano calejado. 20. Já causou dois de dano. Eu? Já temos quatro humanos. E assim encerra. Deixa eu ver o aventura. Vitória. Os aventureiros e aventureiras vencem a aventura quando tiver quatro humanos no experiência. Ah, quando houver quatro humanos no modo experiência, diga. Com isso, vocês se livram dos bandidos. Pelo menos por enquanto. Hora de voltar para o portal bocejante e pegar a recompensa. Que legal! E assim nós encerramos. Achei que fosse demorar muito, mas foi rapidinho, né? Legal, né? Então é isso daí. Uma aventura. Primeira aventura número 1. De Waterdeep, a masmorra do Mago Louco. Tabuleiro. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Falou, deu. On second thoughts, let's not go to Camelot. It is a silly place. Right.